Território Macuxi, que você vem se conectar com a natureza. O território Macuxi é uma reserva ambiental, né? Uma área natural aqui administrada pelo Julíndio e a família dele. O Julíndio, ele é descendente, ele é neto de uma índia Macuxi. Os Macuxis são índios provenientes do norte do Brasil, mais especificamente de Roraima. Né? E ele batizou aqui o território, o nome do local aqui, da reserva ambiental, de Território Macuxi, para prestar essa homenagem à avó dele. E essa parte aqui do acampamento é o Hostel da Mata. Para quem não gosta de dormir em barraca, tem a opção de ficar aqui nesses chalés. E o day use aqui no território Macuxi já começa com uma trilha. Já começa sujando o pé de lama, tendo contato com a natureza. E essa daqui é a flor da ninféia, essa mini Vitória Régia que vocês devem ter visto pelo caminho. O Ierê vai fazer um Ierê para vocês verem a flor se abrindo. É, a flor, quando ela nunca abriu, ela é branca dentro. Ou seja, essa aqui provavelmente ia abrir à noite hoje. E depois que ela abre, ela fica lilás. Depois eu vou mostrar para vocês. Fica lilás. E vai perdendo o cheiro. Quando ela abre, é um cheiro incrível, muito forte. Vem aqui, caramba. Demorando para abrir, tá demorando para abrir porque ela nunca tinha sido aberta. Coleguinha, ó. Olha o amiguinho. Olha. Olha, ele faz uma mágica, Vinícius. Olha como tá feio. Passou. Essa já tá feia. Já abriu muito. Bom, gente, aproveitando que nós estamos reunidos aqui, eu queria fazer uma espécie de batismo que a gente faz aqui quando chegam as pessoas pela primeira vez, né? A gente vai tocar tambor na água, tirar um som das águas. Distribuir essa energia entre nós. Quem está com o celular é muito se afastar. É, né? Agora a gente distribui essa energia pra gente, ó. Agora um abraço coletivo.
Vamos abaixar. Vamos abaixar e subir três vezes, tá bom? Vamos lá. Uma. Bem-vindos ao Macuxi! Bora, bora. Vamos lá. Embaixo está a argila. A argila na natureza ela se comporta como se fosse o filtro, a vela do filtro de barro. A água passa por ela e chega pura na superfície. É água que você pode beber, água mineral. Pegar argila para vocês passarem no corpo. Molécula da água ser indestrutível. Vocês já ouviram isso? A molécula da água simplesmente não se destrói, né? Você pode botar água no fogo, ela evapora, mas ela vai voltar. Se você joga água na terra, ela entra na água, mas vai voltar. Ela está sempre circulando. E essa água que a gente tem no planeta hoje é a mesma quantidade que sempre existiu no planeta. Ela nem diminuiu nem aumentou. Para você que nunca viu um pé de açaí, açaí é isso aqui, ó. Tem capivara aqui? Agora, final da tarde, vamos tomar um cafezinho aqui na casa do Raul Seixas. O Raul Seixas aqui é artesão. As esculturas com pneu aí que ele faz. Aqui, ó, disse que esse cajueiro aqui foi plantado em 1891. Ixi, Maria. Foi bem na proclamação da República mesmo. Nasceu junto com a República do Brasil. Só esclarecendo uma coisa sobre território Macuxi. Os Macuxis, na verdade, são grupos indígenas do norte do Brasil, especificamente do estado de Roraima. O Julíndio, que é o administrador aqui, ele deu esse nome porque ele é descendente. A avó dele era uma índia Macuxi do norte do Brasil, de Roraima. Porque se a gente fosse levar o pé da letra aqui, no Brasil, Nordeste brasileiro, especificamente tinha dois grupos indígenas, né? Os tupis, que habitavam o litoral, né? do Nordeste, o litoral do Nordeste brasileiro. Os tupis se dividem em dois subgrupos. Os potiguaras, né? Que habitavam o litoral norte,
como Baía da Traição, Mataraca, até o Rio Grande do Norte. E os tabajaras, os índios tabajaras, que do grupo Tupi, que habitavam o litoral sul, Jacumã, Conde, onde estamos. Então aqui, na verdade, seria um território tabajara. Já os índios tapuias eram os índios do interior da Paraíba, do Nordeste, né? Do sertão, que também já os tapuias do interior se dividem em dois subgrupos também, principais, os cariris do sertão e os tarairiús, sertão e borborema. Então pronto, queria fazer só esse esclarecimento. Na verdade estamos em território tabajara, mas por homenagem, né, do Julíndio, estamos, portanto, em território macuxi.